Ah, sí. Ajá. Eso sí. Faleció. Faleció. Oh, claro. Quer filmar aí? Quer ficar filmando? Porra. Tá subindo aí? Não, tá chovendo já. É, contigo. Olha, velho. Tirando o flash aí. Filmando o trovão, mano? Que ó, mano, lá veio o carro, mano. Pra que lavar o carro, velho? Por isso que eu demorei pra fora. Tá lavando. Tá lavando? Lavando, limpando.